Vocês sabem que pegou fogo por aqui? Vocês souberam aí? Na internet, diga aí, vocês souberam que teve uma queimada por aqui? Gente, Eu acho que estão sabendo. Minha gente, vocês não souberam, não. As pessoas se levantaram para rezar. Graças também. a Deus, vocês se levantaram para rezar, porque vocês não viram a agonia que foi aqui. Minha gente, na hora que o ano virou, acabou 2025, oh, glória a Deus. Minha gente, o ano aqui, o ano já na virada do ano começou, foi no fogo. Fogo alto, fogo alto. Irmã do céu, quando eu vi aqueles irmãos, vupo, eu disse, não é que o futebol deles tem resultado mesmo? Que eles jogam futebol, né? As irmãs jogam, mas eles jogam mais. Jogam futebol toda semana, Maria. O mundo se acaba, mas o futebol dele não pode se acabar à noite, tá certo? Deixa ele jogar o futebol dele. Deixa ele jogar o futebol dele. Minha gente, estes irmãos correndo, eu pensava que eram uns anjos voando. Os irmãos, quando era de capa, e de repente eu vi todo mundo, os irmãos todos iam pro sítio deles. Minutos depois eles voltaram e tudo espalhado assim. Eu disse, irmão, o que aconteceu? Tá pegando fogo no sítio. Eu disse, pra que vocês estão correndo do sítio? Aí disse, não, vamos pegar o extintor. Aí um pegou aqui, outro pegou acolá, outro pegou acolá. Na madrugada, na virada do ano, enquanto a gente tava lá, chuva de graça, pedimos, aqui era o fogo alto lá no sítio deles, eles correndo, pegando o extintor da casa toda e apagaram o fogo. No outro dia, na hora que a gente tava rezando laudes, a vós, ó Deus, louvamos. Só fiz a leitura, gente. Como é? Sois vós, ó Senhor, o meu Deus, desde a aurora, os seus buscos. Era tanta da fumaça, a gente rezando laudes, rezamos laudes todinho. É o único local que a gente tem pra rezar é o galpão. A gente rezou laudes todinho, a fumaça toda pregada no hábito. Aí já tava pegando fogo o terreno do vizinho. Quando de repente acabou lá, todo mundo foi para os seus ofícios. As irmãs entraram no seu lugar de ofício e acho que esqueceram do mundo. Quando eu saí da minha sala, porque o fogaréu, eu mandei acordar. Não sei se foi a senhora, já chego aí. Minha gente, quando eu vi o mosteiro todo cinza e depois estou ficando todo branco, eu, madre, pelo amor de Deus, tá pegando. E as irmãs não. O mundo se acaba, as irmãs. E ela, como se nada tivesse acontecendo, eu disse, madre, pelo amor de Deus, o mundo tá pegando fogo, essas irmãs não estão prestando atenção. Ela disse, calma, irmã Maria Joana, calma. Eu disse, madre, calma não, o fogo já tá chegando aqui, eu tô sentindo fogo na minha sala. Tá esquentando, vai pegar fogo nos buganvilhos, madre, no fogo do vizinho. Mas não é no vizinho, mas já tá chegando no nosso reino, madre. Gente, tô rindo agora, mas eu fiquei tensa na hora. E aí a irmã disse assim, meu Deus, e as madres são asmáticas. Madre, pelo amor de Deus, entra no carro e vai-se embora daqui, sai daqui. Ela disse, não, Maria Joana, de loucura. Mas, gente, eu fui lá, eu não aguentei ficar onde eu tava, eu fiquei rodando na casa. Fiquei rodando. Aí quando eu cheguei, as irmãs mexendo no cachorro, umas irmãs mexendo nos cachorrinhos, cuidando do cachorro, aí outra você chega, pelo amor de Deus, deixa esse cachorro aí, rebola esse cachorro. Rebola não, deixa do lado, ninguém maltrata animal aqui não. Irmã, vai pra capela rezar, eu sei que por pouco a capela ficou cheia de freira. Os freios também, os irmãos também lá na casa dele, porque eles têm um outro sítio. Nós temos uma casa, eles têm outra. Cada um no seu quadrado. Então, nesta bendita hora em que as irmãs começaram a rezar, gente, eu fiquei impactada. Quando eu entrei pra capela e as irmãs começaram a rezar, estava tudo cinza. Quando eu saí da capela, fui caçar onde é que estavam as irmãs, que eu fiquei preocupada. Meu Deus, tem irmãs lá no fundo do sítio, lá, e lá não tem comunicação. A minha cabeça, meu Deus, já desmaiou. Inalou toda a fumaça que desmaiou. Pelo amor de Deus, vai buscar a irmã. Quando eu olhei pro céu, o céu abriu. O fogo continuava queimando do lado, chegando perto do nosso muro. E o fogo esquentando. Mas dentro do mosteiro, a fumaça começou a passar por cima. Gente, eu filmei na hora, eu disse, eu não tô acreditando nisso. Foi instantâneo. O céu responde, o céu escuta as nossas orações. Nossa Senhora do Desterro, no dia da Santa Mãe de Deus, veio em nosso socorro. Aqui no mosteiro a gente não via nada, eu não via nada. E as irmãs, né, que elas não viam, porque eu trabalho mais no fundo aqui do mosteiro, e as irmãs, não, tá tudo bem, não, o fogo tá subindo. Irmã, te acalma, disse, irmã, tu não sabe, vai lá, desça pra ver como é que tá a situação, as irmãs. Olhando assim pra mim, eu disse, irmã Maria Clara, faz alguma coisa. Ela disse, ligue nos bombeiros. Aí eu disse, já ligaram, irmã, faz alguma coisa. Ela disse, é porque eu tô aqui na cela, eu vim descansar. Agora, que negócio de descansar? Se levante, vai ligar pra quem você conhece dos bombeiros, sei lá, da NASA. Tem que vir alguma coisa, irmã. Eu vi que ela ia demorar, ela levantou e depois entrou em contato, deu tudo certo. Mas quem resolveu primeiro o nosso problema foi Nossa Senhora. Tava ficando... Dia da Mãe de Deus. Gente, tava ficando impossível aquela fumaça aqui. Aí eu já fiquei, irmãs, coloquem máscara. Ela disse, mas aí vai ser mais difícil respirar. Eu disse, coloca a máscara, tu não pode inalar fumaça não, criatura. Coloca essa máscara, pronto, tia quieta, coloca a máscara. Eu sei que por fim, quando aconteceu a oração, o mosteiro começou já a
A fumaça começou a dissipar, começou a subir e ir mais alto, mas assim, foi tão sério. Tinha pessoas, já estava atingindo a casa dos nossos vizinhos aqui, pessoas que não têm facilidade de locomoção, não têm tantos liberdade para chamar, ligar. Pessoas mais idosas, irmãs, foram lá, socorreram, o bombeiro veio, o fogo de fato foi apagado pelos os bombeiros, porém, a situação foi resolvida antes com a oração.